ligar o alarme. Dá uma repaginada no visual desse hall. Vai trocar esse quadro. Pô, por quê? Ele acabou de piscar pra mim. Ai, tia Filozinha, não fica assim. Cadê a titia? Cadê? Cadê? Eu sei que é difícil, tia. A gente olha pra essa cafonaiada toda aqui, ó, e acaba delirando. Vai, vamos lá, vamos passar o rolo. As iniciais dos nomes de vocês são ABCD. Isso é coincidência? É, mas os nomes também estão em ordem de importância. Quê? Como assim? Importância? É sério? Uhum. Não. Tá só brincando, né? Tá brincando. Tá certo. Alex, o que, que mudou na sua carreira desde a sua participação no Festival de Canoa Quebrada no último verão? Olha, pra falar a verdade, eu amadureci muito. Tanto no plano pessoal como musicalmente. Você tocou com uma outra banda. Como era o nome mesmo? Não tinha nome, não. Era Alex Bacelar e banda. Os caras tocavam muito, mas eu prefiro a formação atual. Até porque a galera é gente fina e não faz feio. O Caio também compõe, não é isso? Compõe. Não, uma parceria de vez em quando, mas a maioria das músicas é minha mesmo. Sou eu que compõe. Entendi. Tá ótimo, gente. Pra mim tá bacana. Tem já material aqui pra uma ótima matéria. Tranquilíssimo. Mas peraí, você tem certeza que não precisa de mais nada? Nada. Fechou, né, Marcão? Tem meu telefone. Qualquer coisa me liga. Fechadinho. Valeu, irmão. Prazer. Boa sorte. De novo, muito obrigado. Espero que fique legal aí. Qualquer coisa, dá uma chamada aí. Pode deixar. Tá? Tão olhando o quê, galera? Não, tô olhando o quê? O quê? Deu uma de estrela, não deixou ninguém falar. Ih, galera, esse papo de novo, vamos passar de fase? Ô, não é assim não, Alex. Qual foi, cara? Você pisou na bola, bro. Que foi aquele papo? A galera não faz feio. Na isso. Boa, tô com saco pra vocês hoje não, valeu? Desculpa, Bruno. Foi mal, Diego. Mas eu tô sem saco. Não, funciona! Parou! Cansado, saco cheio dessa briguinha todo dia. Ninguém vai brigar hoje não, parou. Lidiana. Cara, mojozinho esse aqui. Como você não tira a mão? Coloca o bracinho aqui em cima da mesa. Isso. Isso não é caramujo, tá? É escargot. Uma entrada muito chique. Escargot? Eita, tá nome feio. Muito melhor que aquele nome daqueles pratos lá nordestinos esquisitos. Não. Espera aí, esquisito não. Esquisito é esse aqui, ó. Aquilo lá são pratos típicos, tá? Pois eu sou muito mais os pratos típicos franceses. Tá bom. Agora me explica uma coisa. Pra que tanto garfo, tanta faca, se só tem uma boca? Ai, tia Filó, graças à sua ajuda, eu consegui transformar o hall num lugar minimamente decente. Agora, pena que a gente não conseguiu trocar tudo, né, Yasminzinha? Não tem problema não, pelo menos agora eu não vou levar um susto quando eu sair do elevador, né? Nossa, eu não olho esse quadro. Olha pra cara desse velho. Ó, velho esquisito. Ai, minha Nossa Senhora, é o quadro que pisca. Para de falar, tome dentro, o que é isso? É só um quadro. Sai pra lá, bate reto, mangalo, perfeito, pra lá, pra lá, bicho ruim. Como é que você vai, pai? Eu vou assim que eu arranjar um assistente, minha filha. Muito trabalho, eu não vou dar conta de tudo sozinho, não. Essa sempre foi a função da sua mãe, mas... Eu vou com você. Quê? Tá falando sério, minha filha? Tô, pai. Eu quero ir pra África com você. Mas era só o que faltava.